Nossa, amor, é aqui sua casa, é? É, e aí, gostou? Ah, eu gostei. Minha casa não, nossa casa. Essa casa também é sua a partir de hoje. E aquele carro ali também é nosso, é? Nosso carro, exatamente, meu e seu a partir de hoje. Seremos muito felizes. Vem cá, você vai me fazer muito feliz, né? Com certeza, amor. Você não vai se arrepender, viu? Vamos lá conhecer a casa? Vai. Um ano depois. Vai. Oxi, some. Pega o seu rumo. Sem camisa, sem nada, não vou levar nada. Pega sua camisa desse time, velho, fuleiro, ó. Oxe, Pega o seu e rumo. minha casa? Sua, que sua, meu filho? Essa casa aqui agora é minha. Oxe, pelo menos deixa eu pegar a chave do meu carro. Que carro? Seu carro não, meu carro. Aqui é tudo meu, vaza. Não vou levar E, ó, nada. faça favor, não passe na minha rua, não, porque eu não gosto de olhar na sua cara, não, viu? Eu não vou levar nada. Vai levando sua blusa, pega. Leva o cachorro também, vai. Eu Bora. nunca Bora. gostei desse cachorro. Vai, cachorro, Bora. mas ele vai. Leve. Tô livre.